Olá, boa noite, meu amigo, minha amiga, boa noite ao pequeno grupo, boa noite a você que está em casa, a você que está acompanhando pela internet, a você que nos ouve pela rádio. Olha, é um prazer muito grande estar aqui com você, estamos ao vivo, essa é a semana da Última Esperança e cada noite vamos estudar um tema maravilhoso. Eu já estou aqui com os meus amigos, o pessoal do nosso pequeno grupo, tudo bom, gente? Boa noite. Boa noite. Aí, estamos animados aqui. Vocês precisavam ver antes de começar a gente aqui conversando e tudo. Todo mundo animado, a gente fez oração, nós nos preparamos com a Bíblia e tudo. Estamos felizes por estar com você. E olha, esse programa está sendo transmitido pelo alvivo.esperança.com.br. E depois, quando terminar o programa, esse programa vai continuar à sua disposição nesse site. Ou seja, se você tem um amigo que está em outro lugar do Brasil, ou até mesmo fora do Brasil, e não pôde acompanhar essa programação ao vivo, esse programa fica disponível na internet. Tá bom? E para você twittar, para você mandar as mensagens nas redes sociais, você pode usar a nossa hashtag, que é A Última Esperança. Ok? Tem que pôr o A Última Esperança. É a hashtag que estamos usando durante essa semana. Vamos colocar essa mensagem no Twitter e vamos anunciar a mensagem de Jesus. Ah, e tem uma coisa. Se você tem um pequeno grupo aí, se você está sozinho ou com a sua família ou com um pequeno grupo, faça o seguinte, tira uma foto, manda para nós a sua foto, que a gente vai mostrar sua foto aqui durante a semana. O que você acha, tá bom? Mande a foto para cá. E agora eu gostaria de apresentar a vocês o meu pequeno grupo, né? Nós estamos aqui com um pequeno, grande grupo, não é verdade? Ao meu lado aqui está o pastor Milton Andrade. Muito obrigado por sua presença, pastor. Prazer, pastor, estar com vocês. Estou me sentindo em casa aqui. Obrigado. Ao lado dele está o Daniel e a Vanessa. Muito obrigado, Daniel e Vanessa. Ao seu lado, ao lado da Vanessa, está o Daniel Luiz. Obrigado. Meu xará aí no sobrenome, né? Ô, pastor. E ao lado está o Rochinha, que ontem participou falando com a gente aqui. Ao seu lado, ao lado do Rochinha, está a Silvia Mara. Bom, Silvia. E ao lado da Silvia, nós temos a alegria de ter aqui um pré-adolescente ali, Marcos Vinícius. Tudo bom, Marcos? E ao seu lado, a sua mamãe, a irmã Elza. E também nós temos o Rafael aí ao lado. Depois temos a Cleide, uma grande missionária. E ao seu lado, o Carlos. Tudo bom, Carlos? Prazer. E temos lá o Eduardo, o Dudu. Bom, Eduardo. Prazer tê-lo aqui. E ao seu lado temos o Claudinei. Joia, Claudinei. Bem-vindo à nossa casa, sempre. E também nós temos o nosso pianista, Ricardo Martins, nosso maestro. Obrigado, Ricardo. E ao seu lado está o Breno, grande Breno. E também nós temos a Maria Helena. Oi, Maria Helena. Nice. Seja bem-vinda. E ao lado nós temos a pessoa que foi batizada ontem aqui, que é o nosso irmão Ricardo. Tudo bom, Ricardo? E ao seu lado nós temos aqui a Marli, que tem uma linda experiência. E ao seu lado temos a irmã Neide. E aqui do meu lado eu tenho o meu irmão Wilson. Olá, tudo bom, Wilson? Prazer. E não é só a gente que está aqui não, nós temos um pequeno grupo em Belém. Vamos falar com o pessoal de Belém. Pastor Leonino Santiago, boa noite, meu amigo. Boa noite, pastor. Boa noite a todos os pequenos grupos que estão conosco participando desse momento especial e todos os amigos também. Estamos aqui em Belém do Pará. Tá, o pastor Leonino Santiago é o presidente da Igreja Adventista para a região norte do Brasil. Pastor, quais são as regiões onde o senhor administra a igreja e apresenta para a gente aí o seu pequeno grupo? Muito bem, pastor Luiz. Aqui nós atendemos os estados do Pará, do Maranhão e do Amapá. Hoje são 230 mil membros distribuídos em 7 mil comunidades, 7 mil pequenos grupos, e aqui no Pará, 2 mil pequenos grupos. E um deles, pastor, está aqui conosco agora, estamos juntos em pequeno grupo, e eu tenho a alegria de apresentar para vocês agora a irmã Ana. Boa noite, irmã Ana. Seja bem-vindo, o Yudi, que é um músico, um jovem médico e um missionário também. Do lado dele está a Evelyn. Boa noite, Evelyn. E ao seu lado, o Marcelo, esse jovem abençoado que está feliz da vida, porque ao lado dele, ele tem a mais nova membro do pequeno grupo, a Gigi, está aqui no colo da mamãe. Larissa, boa noite, Larissa. Seja bem-vinda. Do outro lado, eu tenho a alegria de apresentar para vocês
a pessoa que coordena, que dirige, que trabalha com esse pequeno grupo já há um bom tempo aqui na casa dela, a irmã Cassandra, que durante a semana é juíza aí do trabalho, mas faz um trabalho especial com pequenos grupos. Boa noite, minha irmã. Muito bem. Quem está com ela é o pastor Ezinaldo. O pastor Ezinaldo é o pastor dessa comunidade e acompanha bem de perto esse pequeno grupo. Okay. E temos uma alegria que o pastor traz aqui uma família completa, pastor. E aí está a irmã Eri. Ao seu lado estão as filhas aí no colo, Yasmin e a Iana, junto com o nosso querido irmão Júlio, que hoje à noite nos darão um presente especial. Maravilha. Nós queremos saudar a todos vocês, vamos lá, todos juntos. Muito obrigado. Para você, pastor Luiz Gonçalves, e para todos os pequenos grupos, o nosso... Boa noite. Boa noite. Muito obrigado. E agora nós queremos fazer uma oração para dar início ao estudo da Palavra de Deus. Só que antes da oração, eu quero mandar um abraço para o pessoal do IRT. Tem um grupo assistindo a gente agora. Abraço para vocês. E para todo o pessoal do Facebook, do Arena do Futuro, e Facebook da Igreja Adventista, e também Facebook da TV Novo Tempo. Vamos agora curvar a cabeça, fechar os olhos e orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, é com muita alegria que nós estamos agora na Tua Santa Presença, porque a Tua presença nos faz muito bem, e porque esse é o motivo da nossa existência, estar com o Senhor, te servir, te adorar, ouvir a Tua Palavra, e é o que queremos fazer nessa noite. Amém. Fala Amém. Conosco através da Tua Palavra e pelo poder do Espírito Santo. Amém. Abençoa todos os pequenos grupos, todas as pessoas que estão assistindo a TV Novo Tempo, ou ouvindo a rádio, ou vendo pela internet, em nome de Jesus. Amém. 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 Muito bem, meus amigos, agora nós vamos abrir a Bíblia para o tema de hoje. Hoje vamos tratar de um tema que tem a ver com a última esperança, obviamente. E vamos falar a respeito de uma família. Uma família que passou por uma experiência muito complicada, que tem a ver com a experiência que eu e você passamos no nosso dia a dia. Vamos abrir a Bíblia Sagrada em Lucas, capítulo 7. Lucas, capítulo 7, versículos, a partir do versículo 11 até o versículo 17. E eu tenho aqui a participação de alguns do nosso pequeno grupo que vão me ajudar com a leitura desses textos. Então vamos começar com o pastor Milton, lendo o verso 11, por favor. Em dia subsequente, dirigia-se Jesus a uma cidade chamada Naim, e iam com ele os seus discípulos e numerosa multidão. Daniel Luiz, por favor. Como se aproximasse da porta da cidade, eis que estaria o enterro do filho da única viúva. A grande multidão da cidade eu ia com ela. Muito bem, Eduardo. Vendo-a, o Senhor se compadeceu dela e lhe disse, não chores. Muito chegando, bem, Maria Helena, desculpa. Chegando-se, tocou o esquife e parando o que conduziu, disse, jovem, eu te mando, levanta-te. Uau, pastor Milton. Sentou-se o que estivera morto e passou a falar, e Jesus o restituiu à sua mãe. Daniel Luiz. Todos ficaram possuídos de temor e glorificavam a Deus, dizendo, grande profeta se levantou entre nós e Deus visitou o seu povo. Amém, que maravilha, hein? Amém. Eduardo, termina a leitura aí. E essa notícia então se espalhou dele, né? Divulgou-se por toda a Judeia e por toda a circunvizinhança. Muito obrigado, Eduardo. Muito obrigado, amigos. Que texto, hein? Que só de ler o texto a gente já começa a imaginar o significado de tudo isso, né? Veja só, a Bíblia Sagrada está tratando de uma situação bem real que aconteceu no tempo de Jesus e essa situação se repete hoje no Brasil, em cada estado, em cada cidade, em cada região do Brasil e por que não dizer em cada família, porque em algum momento na nossa família passa também por situações parecidas. Essa era uma família pequena. Era uma família pequena, uma família feliz, uma família que tinha uma vida tranquila. Mas de repente aconteceram algumas coisas que trouxeram uma dificuldade muito grande para todos eles. O primeiro problema foi que o marido daquela mulher faleceu. Então essa mulher agora, como viúva, já estava passando por essa situação difícil, com saudade do marido, sem ter a presença masculina, no caso do marido, em casa. Mas nem tudo estava perdido, porque ainda ela tinha um filho. Ela só tinha um filho. Então esse filho
ainda era o seu apoio, o seu suporte, mas o marido já havia falecido. Só para vocês saberem, nos tempos de Jesus, a mulher, aliás, não só nos tempos de Jesus, antes também, a mulher não era muito considerada. A mulher não tinha voz ativa, não era valorizada como é valorizada hoje. Aliás, a pessoa que mais valorizou as mulheres foi Jesus, quando valorizou Maria, a Virgem Maria, quando valorizou aquela mulher do Poço de Jacó e quando valorizou tantas outras mulheres, como aquela pecadora que Jesus foi lá e a libertou de todos os pecados. Então Jesus mudou a história, mas naquele tempo as mulheres não eram nem sequer consideradas e nem contadas. Se fosse aqui, por exemplo, nós diríamos assim, nesse pequeno grupo temos 10 homens, nós não citaríamos as mulheres. Imagina isso. E isso acontecia naquele tempo. Agora veja uma coisa, quando o marido dessa mulher faleceu, imagina como ela passou a se sentir e como ela teve que conviver com uma série de bloqueios e barreiras, porque não tinha um marido. Mas nem tudo estava tão perdido, porque tinha um filho. Só que logo depois o filho também morre, vem a óbito. Então agora a situação dela é a seguinte, não tem um marido e o seu único filho também vem a óbito. Então todas as suas esperanças, todo o seu suporte, tudo aquilo que para ela era o alicerce, de repente rui, de repente cai, de repente desaba. Todos os seus sonhos, todos os seus projetos, tudo aquilo que dava sustentação a ela, de repente acaba. O marido morre, o filho também morre. Será que você poderia se colocar no lugar dessa mãe e poderia imaginar o que isso significa, hein, Maria Helena? Já imaginou, Maria Helena? Você é mãe ou não? Sim. Você é mãe. Sim. Você imagina essa mulher que perdeu o marido e perdeu agora o seu único filho. Deve ser muito difícil, muito, né, Maria difícil, Helena? Muito difícil, sim, com certeza, pastor. Você já perdeu alguém na sua família? O meu pai, só o meu pai. Mas é muito difícil, mas assim, como no espírito de mãe, eu imagino, né? Porque na perca do marido, né, o filho passaria a ser aquele, o suporte masculino, né? Uhum. Digamos assim, na claro. Casa, né? Claro. E com a perca do filho... É muito difícil mesmo. Muito difícil, né? Muito. Aliás, difícil. Todo tipo de perda é um problema muito sério para as pessoas, para todos nós. Então essa mulher agora, ela estava sozinha. Sozinha. Sozinha e no dia em que ela estava levando o seu filho para ser sepultado, a Bíblia diz que havia uma multidão da cidade que estava acompanhando o cortejo, o enterro. E justamente na cena da morte, na cena do sepultamento, naquela cena em que aquela cidadezinha do interior geralmente faz, que sai todo mundo na rua para ajudar a levar o caixão e tudo, né? Até hoje tem umas cidadezinhas do interior que quando morre alguém vai todo mundo, né, para sepultar a pessoa. Então tinha isso daí, a Bíblia fala que a multidão acompanhava o sepultamento daquele filho, do único filho. E justamente naquele momento, dentro daquele contexto, quem aparece? Quem aparece? Jesus aparece. Veja que Jesus chegou na hora certa. Na hora certa. A mulher estava chorando, já estava com saudade do marido e agora estava chorando a perda do filho. Era o dia do sepultamento do filho, pastor Milton. E aí chega Jesus. O que significa, pastor Milton, Jesus chegar nessa hora, né, rapaz? Na hora em que a mãe estava indo sepultar o seu único filho. Jesus sempre chega no momento certo, pastor, e a Bíblia diz que ele se compadeceu. Às vezes nós pensamos que ele está distante, que ele não aparece nos momentos que nós mais precisamos, mas essa história mostra o contrário. Jesus se compadece de nós e ele vem no momento exato para nos curar, nos salvar e tirar as nossas chagas, nossas feridas, né? Que maravilha, amém, né? Amém. Você vê, Jesus chegou na hora certa. Agora, quando Jesus chegou, ele tinha que definir uma situação. Veja só, irmã Elza, Jesus tinha que definir uma situação, Breno. O que Jesus tinha que fazer? Ele tinha uma mulher em desespero, uma mãe e esposa, porque o marido havia falecido, uma mulher em desespero, ele tinha um jovem morto, ele tinha uma multidão seguindo o cortejo, e agora Jesus tinha que olhar para essa situação e tinha que decidir quem eu atendo primeiro, o morto, a mãe ou a multidão? Hein? Se fosse você, você atenderia quem primeiro? Você atenderia primeiro, ressuscita o rapaz e já resolve o problema? Ou primeiro você consola a mãe para conseguir continuar o trabalho? Ou você vai na multidão e faz uma pregação para todo mundo e já... Enfim, quem ele deveria atender primeiro, né? Eu estava pensando nisso, sabe, o Daniel Luiz? Aí a Bíblia diz que Jesus atendeu quem primeiro? A mãe. A mãe. A mãe. É interessante isso, né?
Jesus atendeu a mãe primeiro. Ele foi na mãe, e o que foi que ele falou para a mãe? Quem não lembra? Chores. Hã? Não chores. Ele falou, não chores. Não chores. Ele falou assim para a mãe, não chores. Agora, vem cá, entre nós. Você que está em casa, você que está vendo pela internet, você que está ouvindo pela rádio, você que está num pequeno grupo ou numa igreja. Aqui entre nós, amigos, pequeno grupo. Falar não chores para uma mulher que perdeu o marido e que perdeu o seu único filho, falar é fácil. Mas eu pergunto, é a melhor maneira de consolar uma pessoa que está sofrendo a morte do marido e está sepultando o único filho? Deixa eu falar uma coisa para você. Humanamente falando, nós como seres humanos, eu vou ser bem sincero com você, não é a melhor maneira. Ou seja, você não pode chegar, você como líder da igreja, você não pode chegar num sepultamento, a mãe está chorando, e tá, o filho está morto ali, o marido está morto, você fala, não chora. Como não chora? Aliás, humanamente falando, o certo seria assim, chora, minha filha, mas chora, porque chorar faz bem, você, né? O choro ajuda a aliviar. O choro ajuda a aliviar. Mas Jesus vem e fala, não chores. Eu fico pensando, como que ele fala, não chores? Se ele um dia chorou. Jesus chorou alguma vez? Sim. Chorou? Quem lembra? Você lembra, Eduardo? Algum momento Jesus chorou, Eduardo? Na morte de Lázaro mesmo. Na morte de Lázaro. Jesus chorou. Jesus chorou em outro momento, pastor Milton? Chorou ao ver Jerusalém. Ao olhar para Jerusalém. Sim, chorou. Ele chorou também. Sim. Então veja, como que Jesus agora chega para aquela mãe e fala assim, mulher, não chores, se ele mesmo chorou. E mais. O que é que está escrito no Salmo 30, verso 5? Salmo 30, verso 5 diz assim, o choro pode durar uma noite. Uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer ou pela manhã. Então o mesmo Jesus que falou para aquela mulher, não chores, ele chorou e ele prometeu que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. E o mesmo Jesus que falou isso no Salmo 30, verso 5, é o mesmo Jesus que fala em Apocalipse 21, verso 5. Vamos abrir a Bíblia? Apocalipse 21, verso 5. Eu vou pedir ao Daniel Luiz para ler, Daniel Luiz, esse texto. Apocalipse 21, verso 5. Porque esse texto... Perdão, verso 4. Não é verso 5. É o verso 4. Okay. O verso 5 também é maravilhoso, claro. Mas vamos ler o verso 4, Daniel Luiz. Pode ler. Ele enxugará dos olhos toda lágrima. E a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Amém, que maravilha isso, hein? Vocês viram? Então Jesus quando falou para aquela mulher, não chores, lembra? Jesus chorou, mas Jesus foi quem disse, o choro pode durar uma noite, ou seja, um momento, mas a alegria vem pela manhã. E esse mesmo Jesus falou assim, olha, um dia eu vou enxugar dos seus olhos toda a lágrima. E a morte não vai existir nunca mais, o pranto, nem a dor, nem o sofrimento, nada disso vai existir mais, porque o pecado será eliminado definitivamente. Amém. Amém. Agora veja, por que que Jesus falou para a mulher não chores, sendo que ele também chorou? Detalhe, eu não posso falar para uma pessoa não chores, porque eu sou um ser humano como ela, mas Jesus poderia falar. Ele tinha e tem autoridade para falar para qualquer pessoa não chore. Jesus não errou, ele acertou. Quando ele falou, não chore, sabe o que ele estava dizendo? Eu sou a sua solução. Eu sou a sua esperança. Ou seja, você pensa que tudo está acabado. Pensa que você não tem mais saída, pensa que o seu mundo acabou. Você pensa que agora, por ser mulher, está desmoralizada, porque você não tem marido mais, porque você não tem o seu único filho mais. Mas eu quero que você entenda, mulher, que eu sou o seu Deus, que eu sou o seu Salvador e que eu sou a sua última esperança. Então quando ele fala não chores, na sequência sabe o que ele faz? Ele olha para o morto e fala assim para o jovem, jovem, eu te mando, ó autoridade, Jesus não falou para o jovem, por favor, dá para me ajudar? Não, ele falou assim, jovem, eu te mando, levanta-te, e o que aconteceu com o morto? Ressuscitou, sentou-se. Levantou na hora, sentou diz a Bíblia. E Jesus fez o quê? Devolveu o filho para sua mãe. Pronto. Aí Jesus olha para ele e diz assim, entendeu, mamãe, o que eu estava dizendo quando eu falei não chores? Claro, eu não posso falar para uma pessoa não chores porque eu não posso ressuscitar o filho dela. Ou o marido dela, ou o parente dela. Eu não posso. Mas Jesus pode. Porque Jesus pode ressuscitar uma pessoa.
porque Jesus pode curar uma ferida, porque Jesus pode abençoar um casamento, porque Jesus pode restaurar uma família, porque Jesus pode mudar nossos pensamentos, porque Jesus pode restaurar o ser humano por completo. Quem crê, diga amém. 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 Claro que Jesus pode fazer tudo isso, sem dúvida nenhuma. Por isso que ele falou, não chores. Ele pode falar, não chores. Então, primeiro, ele foi na mãe, acalmou a mãe, trouxe para a mãe segurança, né? Segurança. Quer ver? Deixa eu, me passa o microfone aqui um pouquinho, pastor. Aqui eu tenho a irmã Neide. Irmã Neide, pega esse microfone, encosta bem, bem pertinho da boca, irmã Neide. A senhora é viúva. Sim. O seu esposo faleceu faz quanto tempo? Em janeiro vai fazer 5 anos. Vai fazer 5 anos. Quando o seu marido faleceu, como foi para a senhora? Duro aguentar. Difícil, não chores, né? Imagina alguém falar, não chores. Não foi fácil para a senhora. Foi muito difícil. Muito difícil. Mas hoje a senhora entende que o seu marido morreu em Cristo. Ele está descansando. Está descansando. Aguardando o dia da ressurreição. Uhum. Amém, amém, amém. A minha esperança. Muito bom. Olha o testemunho dela. Não é fácil para ela. Você acha que é fácil para uma viúva chegar aqui e sorrir e falar da sua esperança? Não é fácil. Jesus foi na mãe, acalmou a mãe. Foi no filho, ressuscitou o filho. E depois ele foi na multidão. Porque o que aconteceu mexeu com a multidão. Foi ou não foi? Exato. Vamos voltar em Lucas. Lucas capítulo 7. Vamos voltar no texto de Lucas, capítulo 7, estamos voltando. Atenção você que está em casa, atenção você que está pela internet, você que está numa igreja ou você que está ouvindo pela rádio. Olha só, Lucas capítulo 7. Vamos considerar agora um detalhe importantíssimo, que é o que diz o versículo 16. 16. Ô Maria Helena, tá, localiza aí Lucas 7, 16. E eu vou pedir, Maria Helena, que você leia para a gente, por favor, o verso Lucas capítulo 7, versículo 16. Estou repetindo para você que está em casa, 7, 16. Ter tempo de localizar. 7, 16 de Lucas. Pode ler. Todos ficaram possuídos de temor e glorificavam a Deus, dizendo, grande profeta se levantou entre nós e Deus visitou o seu povo. Uau, olha que lindo isso. Então você viu que o que aconteceu em Naim, na cidadezinha de Naim, no povoado de Naim, abençoou aquela multidão e essa notícia se espalhou pelas cidades vizinhas e as pessoas da região, elas foram abençoadas pelo que havia acontecido ali. Então nós temos aí algumas situações. Primeira situação, eu estou falando essa noite para você que é mãe e para você que é esposa. Talvez o seu esposo esteja vivo. Seu esposo não faleceu. Mas eu estou falando para uma mulher que é viúva de marido vivo. Consegue me entender? Sabe aquela mulher que diz, eu tenho meu marido, pastor. Meu marido está aqui. Mas é como se ele não tivesse. Dá para entender o que eu estou dizendo, não dá? Eu sei que tem muita gente assim. A mulher está ali, lutando, chorando silenciosamente, no quarto, na sala, no trabalho, à noite. Está clamando. Eu sei que você está clamando. Porque você acaba sendo uma viúva de marido vivo. Mas eu sei também que tem homens que são viúvos de mulher viva. Ou seja, é aquele marido que tem a esposa está lá, mas é como se não tivesse. Eu não sei o que é pior. Se é pior a morte literal, ou se é pior essa indiferença e essa frieza no relacionamento. Seja qual for a morte física ou essa morte na questão do amor e do sentimento de um para com o outro, seja um ou seja outro, eu quero que você saiba, minha irmã e meu irmão, que Jesus ama a família e que Jesus ama as mulheres, ama os homens, ama os filhos. Jesus tem um plano para cada um de nós. Ele tem um plano para você, minha irmã. Você pode estar sofrendo muito com um marido que já morreu ou com um marido que está vivo, mas é como se não estivesse do seu lado. Ou a esposa. Calma, não faça nenhuma loucura. Eu sei que alguns estão tentando já o divórcio. Eu sei que alguns já deram entrada nos papéis. Eu sei que alguns já estão separados dentro de casa. Eu sei que alguns já não estão mais vivendo como marido e mulher. Eu sei que o inimigo está tentando destruir seu casamento, mas por favor, levante a sua cabeça, presta atenção nisso aqui, não desista, não desanime, porque o mesmo Jesus que foi a Naim e falou para aquela mulher, não chores, eu estou aqui como a sua última esperança, eu digo a você nessa noite, em nome de Jesus, não desista, porque essa noite chega até você a última esperança. Amém. Amém.
Isso Deus tem para você nesse texto, nessa mensagem, para você mulher, para você marido. E o segundo ponto é o filho. O filho, aquele filho estava morto. Você sabe, existem dois tipos de mortes, basicamente, na Bíblia. A morte física e a morte espiritual. Tem pessoas que morreram fisicamente, como foi o caso desse jovem que aparece na leitura bíblica. Mas tem pessoas, tem filhos que estão vivos fisicamente, mas espiritualmente estão mortos. Tem filho que está metido nas drogas, ou na prostituição, ou está longe de casa, sai para as baladas, para as festas da vida, não ouve a mãe, não ouve o pai, não ouve ninguém. É aquele filho que acha que é o dono do seu próprio nariz. Você, meu amigo, eu sei que você está assistindo a gente pela internet nessa noite. Sabe, há um mandamento na Bíblia, o quinto mandamento dos 10, fala: honra teu pai e a tua mãe. Então, por favor, eu sei que tem filhos que espiritualmente estão mortos, mas o mesmo Jesus que chegou para aquele filho da viúva e falou assim: jovem, eu te mando, levanta-te. E o jovem levantou, ressuscitou, sentou e foi devolvido à sua mãe. Essa noite, Jesus pode ressuscitar você. Amém. Jesus pode ressuscitar o seu filho, o seu sobrinho, o seu neto, a sua neta, a sua filha, essa pessoa querida que espiritualmente já morreu faz tempo. Jesus está chamando você, meu amigo, você, meu filho, você, jovem, levanta-te. Jesus está dizendo assim: levanta-te, eu te mando. E nessa noite Jesus pode mudar a sua história. Amém. Eu sou uma testemunha disso e acho que aqui tem pessoas que têm experiências parecidas, quem sabe na família ou na própria vida. E finalmente Jesus então entrega esse filho para a mãe. E Jesus restaura aquele lar e fortalece a esperança no coração daquela mulher, no coração daquele filho, e dá uma mensagem de esperança para toda a cidade. E consequentemente a multidão é evangelizada, a multidão é abençoada, a multidão sai dali impactada pela última esperança. Eu estou falando para você que está me assistindo dentro de uma penitenciária. Para você que está me assistindo dentro de uma cadeia, você já não tem mais a liberdade que tinha antes. Mas você sabe que a verdadeira liberdade não consiste em estar fora de uma cadeia. A verdadeira liberdade consiste em ter Jesus no coração. Amém. Amém. Tem muita gente que está fora da cadeia, mas estão mais presos do que aqueles que estão dentro de uma cadeia. O que eu quero dizer para você é que a solução para o seu problema, a saída para o seu problema, está em Jesus Cristo. Se você confiar nele, se você segurar nas mãos dele, se você aceitar as palavras dele, a sua vida vai mudar. Amém. Amém. Porque Deus pode fazer esse milagre. Amém. Pastor Milton, você conhece esse texto, você já pregou sobre esse texto, você é um pregador da palavra, é um cantor dos Arautos do Rei, é um evangelista. Pastor, uma palavra que Deus colocou no seu coração durante essa mensagem. Fale, pastor, fale. Me vem o texto, pastor, João 11:25, Jesus dizendo: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Deus pode trazer a vida a todos nós, e eu sei que existem pessoas mortas espiritualmente assistindo nesse momento, e Jesus se levanta e diz: eu sou a vida, vem a mim, crê em mim, e eu vou trazer essa alegria, essa paz e a vida que você tanto precisa. Amém, amém. Amém. Daniel Luiz, uma frase para uma pessoa que está te assistindo agora, dentro dessa mensagem, uma frase, um pensamento, vou pedir para vocês também. Pastor, a gente pode perceber que o mundo, sem Jesus, todos descem. Uhum. E com Jesus, todos nós subimos. Uau, amém. Gostei disso, Daniel Luiz. Agora, ô Eduardo, o que Deus colocou no teu coração dentro dessa mensagem aqui? Eu vejo o verso que eu li aqui, diz que Jesus olhou e se compadeceu. Uhum. Não importa o problema, não importa a situação que Deus faz com que a gente enfrente, Deus está ali conosco. Ainda que a gente ande pelo vale da sombra da morte, Deus está conosco. Deus está ali. A compaixão de Deus está ali com a está pessoa. Ali. Excelente, Luiz. Maravilhoso. Ô Maria Helena, você como mulher, o que você tem a dizer para as pessoas que estão em casa nos vendo agora? Então, quero falar para as mães que têm os filhos que estão vivos na vida, né, mas mortos perante Jesus. Espiritualmente. Né? Espiritualmente. Que elas não desistam de buscar Jesus por eles, né? Que elas continuem orando. Uau. E acreditando que Jesus... Mesmo chorando, mesmo chorando. Mesmo chorando. Ajoelha chorando. Mas não desista. Não desista. Que Jesus... Que bonito que ela pode. Falou, hein? Amém. Deus seja louvado por isso. Amém. Deus seja louvado. E você sabe que Deus faz milagres. Eu sou testemunha de que Deus pode fazer grandes milagres na vida das pessoas.
Deus tem feito isso na minha vida, na minha família. E você, meu amigo, sabe que Deus pode fazer estes milagres. Um deles eu quero contar para você nessa noite. É a história de uma mulher. É a história de uma mulher que ela tem três filhos. Veja, a mulher da Bíblia tinha um filho só. Mas a mulher que eu estou contando agora, a história, tem três filhos. São três filhos maravilhosos. Mas essa mulher, assim como a mulher da história, está passando por um momento difícil com o seu esposo. É uma luta. Os filhos estão bem, mas com o marido as coisas não estão tão bem assim. Me entende? O marido está vivo, mas é como se não estivesse. E um dia, ela estava sentada em casa. Pegou o controle remoto da televisão e começou a zapear, mudar os canais. Resultado, ela parou na TV Novo Tempo. E ela assistiu o programa Viva, do meu amigo pastor Kleber Gonçalves. Deus falou com ela. Depois, outro dia, ela assistiu outra vez. E outro dia assistiu o programa Está Escrito, do meu amigo pastor Ivan Saraiva. E Deus falou mais forte ao coração dela. Deus estava dizendo assim: não chores, eu estou com você. Não desanime, eu estou com você. Depois ela foi assistindo outros programas da Novo Tempo. E um programa que ela assistiu que me chamou bastante atenção é o programa 180 Graus, da minha amiga Creriane. Ela assistiu esse programa, viu os testemunhos, ficou impressionada. E viu outros programas da Novo Tempo e assiste a Novo Tempo. Fez o curso bíblico. Depois o pastor Ivan Saraiva a convidou para ela ir à igreja. Ela foi à igreja. Ela foi bem recebida. Entrou numa classe bíblica. Depois uma pessoa da igreja foi à casa dela para ajudá-la a entender melhor a palavra de Deus. Ela entendeu. E mesmo com lutas com o marido, mesmo passando um momento difícil, mesmo no momento de crise, quando a ferida está aberta dentro do seu coração, quando as coisas não vão bem, chorando, sangrando, lutando, mesmo assim, essa mulher decidiu, como a mulher da Bíblia, decidiu confiar em Jesus. E ela confiou tanto que ela veio aqui hoje, nosso pequeno grupo. E a história da Bíblia se repete, meus amigos, se repete aqui, nesse pequeno grupo. E eu tenho a alegria de mostrar para vocês, mesmo com lágrimas, mesmo chorando, mesmo em angústia, ela está aqui. Para quê? Para ser abençoada por Jesus. Irmã Marli, por favor, irmã Marli, levante-se. Ela está aqui emocionadíssima, porque não é fácil, né? Passar pelo que ela está passando, irmãos. Essa aqui é a irmã Marli. A luta na casa dela está grande nesse momento, mas Deus é maior. E colocou a irmã Neide, vem aqui, irmã Neide. Colocou a irmã Neide ao lado dela para ser a sua discipuladora, a sua amiga. E eu gostaria, você pega para mim esse kit, dá para a irmã Neide. Irmã Neide, entrega para ela agora esse kit de um novo servo de Deus, de uma discípula. Parabéns. A senhora poderia ir com ela por ali. Um aplauso para a irmã Marli. Vai por ali, irmã Marli. Ela será batizada. Ela será batizada agora. Mas enquanto a irmã Marli entra no batistério, eu quero mostrar para vocês, apresentar a vocês duas pessoas: o irmão Júlio e a irmã Eri. Cadê a irmã Eri? Oi, irmã Eri. Aí está, junto com o pastor Ezinaldo e o irmão Júlio, junto com o pastor Leonino Santiago. Vocês começaram num pequeno grupo, não é verdade? Começaram num pequeno grupo, já buscaram a Deus em vários lugares, bateram em várias portas, tinha um vazio no coração, parecia que as coisas não davam certo, não é verdade? Eu tenho aqui a história de vocês, ó, a história de vocês está aqui. Mas o mais importante é ver o Júlio sorrir, é ver a Eri sorrindo. Parabéns para vocês. Esse pequeno grupo, esse projeto que vocês têm, pastor Ezinaldo, fez a diferença, viu? Louvado seja Deus por isso. Parabéns para vocês da União Norte. Parabéns para vocês do Hospital Adventista. Parabéns para vocês do projeto que prega a esperança. Que prega a esperança. Querida irmã Eri e querido irmão Júlio, vocês fizeram a decisão certa e nessa noite estão entregando o coração a Jesus. E para o perdão dos seus pecados, para que o nome de vocês esteja no livro da vida, o pastor Leonino Santiago e o pastor Ezinaldo, como ministros do Evangelho, batizam vocês agora, juntamente com centenas de pessoas em todo o Brasil, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Amém. Olha que bonito. Vamos aplaudir esse batismo, né? Lindo batismo, é? Parabéns. Eles vão receber agora o kit do discipulado em Belém, na nossa igreja. Boa noite a vocês. Parabéns, pastores, e parabéns ao casal. E nós temos aqui a nossa querida irmã Marli, junto com o pastor Tarsis Iraides. Ela que, a história dela, você viu como tinha tudo a ver com a mensagem de hoje? Irmã Marli, você não está sozinha. Amém. Jesus está do seu lado. Amém. E ele fala, não chores, porque Jesus vai te abençoar nessa noite. Amém. E conforme a sua decisão, para o perdão dos seus pecados, para que o seu nome permaneça no livro da vida, o pastor Tarsis Iraides, como ministro do Evangelho, seguindo a ordem do Mestre, ele te batiza em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Amém, amém. Olha que bênção, hein? Parabéns. Que lindo batismo, né? Eu não sei vocês, mas emociona a gente, né? Não sei se vocês sentem isso, mas eu me sinto muito emocionado ao ver a história da Marli, a história da Eri, a história do Júlio. É o poder de Deus. E você, meu amigo que está em casa, e você que está assistindo a gente numa igreja, o que está faltando para você tomar uma decisão? Jesus está chamando você hoje. Vocês que estão num pequeno grupo, ajude os amigos nessa tomada de decisão. Você que está numa igreja, tome agora uma atitude. O pastor Milton Andrade vai cantar uma música. Enquanto ele estiver cantando, você que está num pequeno grupo, você que está pela internet, você que está pela rádio, você que está vendo através num telão na igreja, você que é nosso convidado especial, coloque-se em pé. Coloque-se em pé aí onde você está. E nós vamos pedir aos irmãos que abracem vocês, dando todo o apoio nessa decisão por Cristo Jesus. Pastor Milton, vamos ouvir. Você começar e buscar de coração o Senhor, apoiando no futuro, tropeçando no passado, mas andando e clamando por perdão. Não importa o pecado, não importa o pecador, Deus lhe aceita se você permitir. Se o Espírito falar, deixa a salvação entrar. É agora, não há tempo, tome a cruz. Não resista mais, se entregue ao Pai. Hoje é dia de decisão. Não rejeite a luz, se liberte do mal. Deus não vai desistir de você. Se você não vê motivos para sua vida continuar, se você se acha indigno para Deus, este é o seu momento. Não o deixe escapar. Não demore, venha Cristo sem tardar. Não resista mais, se entregue.
entregue ao Pai. Hoje é dia de decisão. Não rejeite a luz, se liberte do mal. Deus não vai desistir de você. Não rejeite a luz, se liberte do mal. Deus não vai desistir de você. Uau, amém! Que mensagem maravilhosa! Nós todos aqui fomos tocados por essa mensagem. A mensagem da Bíblia e a mensagem da música. E você que está em casa, agora eu preciso falar com você. Preciso fazer um convite a você. E para fazer esse convite eu vou me levantar, porque eu preciso conversar seriamente com você que está em casa. Hoje, como cantou o pastor Milton, é dia de decisão, é dia de entrega, é dia de confiar em Deus. Jesus está chamando você para que você comece hoje uma nova história, uma nova fase, uma nova página na sua vida espiritual. Talvez você já bateu em tantas portas. Talvez você já tentou ser feliz do seu jeito. Pode ser que você já tenha buscado solucionar a sua situação em vários lugares. E talvez você tenha tentado ter paz, mas até agora você não conseguiu nada. Meu irmão e minha irmã, então para de tentar do seu jeito. Para de tentar resolver os problemas da sua maneira. Coloque nas mãos de Deus. Ore a Deus. Abra a Bíblia. Permita que Deus fale com você. E tem uma coisa que eu queria te falar. Tem certos momentos na vida que a gente precisa confiar tão plenamente em Deus, a tal ponto que nós temos que, muitas vezes, colocar o pé na água. Você lembra a história de Moisés? Ele estava conduzindo um povo no deserto rumo à terra prometida. E chegou o momento em que não havia saída. Diante dele havia o mar vermelho. À direita e à esquerda haviam montanhas. E atrás havia o exército de Faraó. Ou seja, os inimigos. Não havia saída, humanamente falando, não havia saída. Mas sabe, Moisés orou a Deus. E Deus deu uma resposta a ele que surpreendeu a todos e surpreende a nós até hoje. Deus falou assim: Moisés, diga ao povo que marche. Ou seja, entra na água, coloca o pé na água. E Moisés colocou o pé na água. Quando Moisés colocou o pé na água e o povo também, Deus abriu o mar. Está vendo? Eles creram, eles confiaram. Então agora você que está num pequeno grupo, você que está numa igreja, você que está pela internet, você que assiste a TV agora em canal aberto na sua cidade, ou no canal 14 da Sky, ou você que ouve pela rádio, Deus está chamando você para que você agora tome uma decisão, para que você agora se entregue a Jesus, para que você agora definitivamente coloque o pé na água, mesmo chorando, mesmo se você esteja passando por problemas com seu marido, ou com a sua esposa, ou um filho, ou uma filha, ou no trabalho, ou na saúde, ou na vida espiritual, não importa o que está acontecendo com você agora, Jesus é suficientemente poderoso para mudar a sua história. Acredite, acredite, levante a sua mão, coloque-se em pé e diga: Pastor Luiz, eu aceito, eu quero nascer de novo, eu quero começar uma vida nova, eu quero me entregar. E você vai se entregar, e hoje Deus vai mudar a sua história. Eu quero fazer uma oração com você agora. Vamos curvar a cabeça, fechar os olhos e orar. Querido Pai Celestial, entregamos esta pessoa nas tuas mãos e pedimos que o Espírito Santo complete essa obra hoje e todos os dias até a volta de Jesus. Em nome de Jesus, amém.